Yashubra Vastra Vrita. Yasvita Padmasana. Ok, muito boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos aqui em nosso espaço Caminho da Luz, né? Dando sequência ao nosso seminário sobre relacionamentos afetivos, Tantra, amor, sexo e espiritualidade. Hoje a gente está no último módulo e hoje nós vamos falar, então, né, basicamente sobre os relacionamentos afetivos e sexuais após a morte, ou no plano espiritual. Né? Porque as pessoas me perguntam muito essa questão da continuidade, né, dos relacionamentos afetivos, dos casais após a morte, o que, que acontece com essa afetividade entre dois casais, né, que depois morrem, né, ou às vezes um morre antes, outro morre depois, todas essas questões todas assim relacionadas a essa vivência no plano astral. E a questão fundamental, será que no plano astral, ou após a morte, o prazer vai existir também? Né? É aquela velha história, se a dor existe, o prazer existe. Porque as pessoas associam, muitas das religiões, associam uma vida após a morte, né, com uma vida de céu, de felicidade, de aquela coisa toda, né? Aquelas construções daqueles céus bucólicos, né, das religiões, aquela coisa toda. Então, nós vamos tentar entender, tentar conversar dentro de uma ótica mais espiritualista para tentar entender o funcionamento dessa questão particular da sexualidade após a morte e da afetividade após a morte. Eu tenho vários DVDs, por exemplo, eu tenho um DVD aqui específico sobre o que acontece logo após a morte, por exemplo. Uma das questões que as pessoas me perguntam muito. Né? Então, ali já de uma forma geral, cada pessoa, logo após a morte, o que acontece com ela. Mas o nosso papo de hoje vai ser meio diferente, vai ser exatamente sobre essa questão afetiva mesmo, sobre essa questão da sexualidade, da energia, do prazer, do sexo. Será que ele continua após a morte? Né? Muito bem. Uma das questões importantes que nós devemos discutir nesse aspecto, antes de entrarmos nessa questão, é a seguinte situação. Quando eu estou vivenciando a experiência sexual, nós falamos da energia sexual, do próprio orgasmo. Esse orgasmo, nós temos que fazer aquela questão, aonde realmente que ele se origina? De onde vem essa energia? De onde o ser capta essa energia, acumula, transmuta e coloca em nosso ser. Tudo bem. Nós precisamos deixar bem claro que tudo está em nossa consciência. Isso nós não podemos deixar, né? Na verdade, quem sente prazer? Quem interpreta esse prazer? Quem cria todas as fantasias para gerar o prazer? Aonde o prazer realmente é absorvido? É. Se nós somos espiritualistas e nós acreditamos exatamente nessa questão do corpo espiritual ou do corpo astral, né? Esse corpo espiritual, o corpo astral, essa estrutura que continua após a morte, ou seja, quando nós morremos, apenas o corpo físico é abandonado. Esse corpo que envelhece, esse corpo que sofre todas essas deteriorações da vida. Tá? O corpo espiritual pode ser entendido como uma estrutura, né, de matéria menos densa. Mas é importante salientar que dentro dessa nossa teoria que a gente desenvolveu aí em física quântica e espiritualidade,
Você pode entender melhor estudando esse trabalho que a gente fez em cima de física quântica e espiritualidade, mostrando e até tendo, criando uma demonstração até física, matemática, conceitual, né, de que a diferença que existe entre uma matéria do plano denso, que compõe esses átomos de nosso corpo material denso, e o corpo espiritual, a estrutura bioenergética do corpo espiritual, que é feito de uma matéria menos densa, uma matéria cuja frequência de oscilação é menor, né? Nós criamos a ideia de massa na física quântica como sendo uma constante vezes a frequência, né? Ou seja, quanto maior a frequência, maior a massa, ou seja, maior a densidade da estrutura material. E quanto menor a frequência de oscilação da partícula, menor é a densidade de massa. Então, nós construímos uma ideia de que o corpo espiritual, toda a matéria que existe no plano astral, no plano espiritual, é composta exatamente de átomos muito menos densos. Portanto, para nós seria praticamente fluídico, uma coisa invisível à nossa questão, imperceptível às percepções grosseiras que os sentidos do homem comum têm, que são olho e audição, né? Então, essas duas percepções passariam totalmente despercebidas diante dessa matéria. Essa matéria não seria percebida por esses sentidos grosseiros e animalescos que nós possuímos. Somente alguns paranormais, alguns sensitivos, com sua visão aguçada, poderiam então perceber a matéria do plano astral. Poderia haver espíritos, poderia haver estruturas que realmente as pessoas normais não veriam. As cidades astrais e tudo mais, a matéria do plano astral. Então, na minha experiência como sensitivo, na minha experiência, né, como projeção astral, como projetor de viver e vivenciar as experiências do mundo espiritual, encontrar os mestres, encontrar toda uma sociedade lá, então a gente pode dizer, né, o que é esse corpo e como é que ele vivencia as experiências. Ok? Uma coisa muito importante. É preciso ser dito aqui para ser bem compreendido esse aspecto. Quando você tem a energia do orgasmo que se manifesta, ou a energia do prazer, essa energia do orgasmo, essa energia, gente, ela atua no corpo todo. Ou, na verdade, em todos os corpos. Então, quando o indivíduo está numa relação sexual e começa a vir aquela energia, por exemplo, ele libera aquele orgasmo, aquela energia, ela não está centrada só aqui. Aqui pode ser o ponto de partida. O gerador dessa explosão energética. Na verdade, quando essa explosão acontece, todos os canais, todos os meridianos que o ser humano possui são banhados por essa energia, essa radiação. Todas as células de nosso corpo, né, são agraciados com esse banho de energia. E as células passam a vibrar numa frequência superior. No entanto, se nós analisarmos do ponto de vista espiritual, todo o corpo espiritual, todo o seu campo áurico, todo o seu campo energético, ele também é agraciado, ele é manipulado, ele é afetado por essa energia. Então, quando você tem esse orgasmo, essa energia, ela libera uma oscilação para todos os corpos sutis que nós temos, o corpo espiritual, os corpos superiores e a nossa própria consciência que experimenta o prazer. Nós experimentamos o prazer em nosso ser como um todo, não num ponto localizado. Okay? Então, isto é importante que se entenda. É. Para que nós possamos entender que quando uma pessoa morre, o corpo material, que na verdade é apenas um veículo projetado por inteligências superiores para ser usado como uma roupa nesta densidade planetária. Então, este corpo, a consciência e o corpo espiritual acopla-se a este corpo biológico e utiliza-o para manifestar-se nessa densidade, como um veículo de manifestação.
Mas, quando há a morte, ou mesmo a saída em projeção astral, você percebe que tudo o que aquele corpo fica inerte, completamente dormindo na projeção astral, ou na morte, aquele corpo completamente apodrece. Não tem... Você percebe que aquele ser que eu amava, que eu conhecia, não pode ser aquela coisa que está apodrecendo ali, no caixão. Aquela coisa que eu estou vendo no caixão. Por isso que vocês nem me convidem para ir em enterro, que eu não vou. Que eu acho que enterro é a maior bobagem que inventaram. Tá? Porque a pessoa que você amou, que você gostou, está ali. Ela não é aquela coisa. E as pessoas ficam traumatizadas porque vão em enterro e cemitério, e aquela imagem é que fica, a última, né? Que fica impregnada na sua mente. Aquela coisa terrível, tétrica, branca, podre ali. Principalmente se achar depois de 4 dias o corpo, né? Uma semana. Você não quer nem ver. O contato com aquela imagem é uma coisa terrível. Então, só que a gente tem que colocar em nossa consciência que aquilo ali não tem nada a ver com aquele ser que você conhecia. É apenas uma roupa que se deteriorou. Mas todo aquele ser que sentia prazer, que amava, que podia expressar suas ideias, podia expressar-se como ser, ainda continua existindo com esse corpo espiritual, com esse corpo astral. Tudo é uma questão de percepção. Se todos vocês fossem paranormais, videntes, perfeitos, não existiria velório. Ninguém chora em velório. É, mandaria queimar o corpo em terra, tal, dar para os bichos comer e vamos. Você está aí conversando com você, continua na mesma relação que sempre existiu. Você percebe que tudo no nosso mundo é uma questão de percepção? Se o homem simplesmente percebesse o plano invisível, todo o planeta se transformaria. Todos os ideais, todos os valores, tudo mudaria no mundo. Simplesmente por isso que os nossos mestres dizem que o homem está nas trevas. A humanidade está nas trevas. Essas trevas da percepção, essas trevas da sabedoria, levam o homem a construir um modelo de sociedade completamente deteriorante, competitiva, degradante, né? Onde ele vive e faz essas barbaridades. Cometem esses crimes horrendos. Então, é importante que a gente entenda que esta energia continua existindo, ela continua viva. E a consciência que habitava também está aqui. Ela nunca esteve no corpo material. Ela nunca esteve no corpo biológico. Ela nunca esteve na mente, no cérebro. Tá? Ela nunca esteve ali. Então, quando a gente tem essa consciência, agora a gente pode falar, continuar exatamente. Então, é muito simples você entender que todo prazer que você vivia quando estava no corpo, quem interpretava, quem absorvia esse prazer, era o corpo espiritual, era a consciência que esse corpo carregava. Então é óbvio, se esse corpo continua existindo, esse corpo continua tendo as mesmas percepções, sensações, emoções de quando ele estava usando um corpo físico. Então as suas paixões podem continuar as mesmas, os seus afetos, os seus desejos, os seus impulsos, os seus medos, os seus traumas, todos eles são carregados, são levados. É aí que nós vamos conversar. O indivíduo extremamente apaixonado que morre, ele continua apaixonado. O indivíduo perturbado, confuso, quando morre, continua perturbado e confuso depois que morre. Entendeu? O suicida, que se suicida achando que vai resolver os seus problemas, continua com um problema muito maior do outro lado, né? Porque vai ter que enfrentar de cara as suas neuroses, as suas frustrações, as suas dores, o seu sofrimento, que ele não consegue acabar. Existe uma coisa na Bíblia, no Apocalipse da Bíblia, muito interessante, que ele diz assim, que haverá um tempo do Apocalipse onde as pessoas, vamos supor, ela sofre uma explosão atômica, por exemplo. Ela nem sabe o que aconteceu, ela morre, certo? Ela é desintegrada, esse corpo. Só que essas almas em sofrimento do outro lado,
Elas tentarão a morte, mas não encontrarão. Essa é uma frase que quem consegue entender melhor essa visão espiritual sabe. As pessoas tão desesperadas do outro lado, por uma questão de vários motivos, que quererão se suicidar, só que elas já estão mortas. Então elas não encontrarão a morte. Elas vão ter que viver integralmente o plano de sua consciência. Né? Então, agora, o que realmente acontece efetivamente no plano astral, nós vamos conversar agora. Porque tudo é uma questão de dimensão de onde isto vai acontecer. Ok? Muito bem. Muito bem. Aquele nosso velho modelo, né, que nós colocamos aqui do Projeto Terra, onde tem a superfície da Terra, a humanidade encarnada, os homens na superfície da Terra. E a gente divide aqui as dimensões espirituais. Né? A gente tem o plano de comando, né, do Projeto Terra. E nós temos aqui, vamos dividir, né, como a gente sempre divide, em quatro grandes dimensões espirituais, para efeito de estudo. Onde nós colocamos um umbral, e aqui na superfície da Terra também é um umbral, o penumbral, aquela zona um pouquinho mais entre luz e escuridão, um plano da luz e o plano dos ascensionados. Né? Falar, é muito importante, gente, deixar claro para vocês que há questões afetivas, as questões sexuais, as emoções e os sentimentos que as pessoas carregam dentro de si, elas estão intimamente ligadas com a dimensão que você se encontra, com o grau de abertura na consciência do espírito. Ok? Então veja bem. Se um espírito comum, uma pessoa comum, totalmente comum, sem nenhum conhecimento espiritual, sem nada, uma pessoa que se apaixona doentiamente, ciumenta, com todos esses essas emoções de uma pessoa normal, vamos dizer, normótica, né? Ela vai carregar isso para esta dimensão. Ok? Então, se ela está apaixonada por alguém aqui, após a morte, ela continua loucamente apaixonada. Ela continua doentiamente apaixonada. Agora, se ela odeia uma pessoa aqui, ela carrega esse ódio, ela carrega tudo, todas essas emoções são carregadas. Então, veja bem, esse espírito, se ele tem uma relação com alguém que ficou aqui no plano físico, tá? É aquela história do ghost. Vocês viram a história do ghost? O cara apaixonado pela esposa morre e vai do outro lado. Aí, passa 2 meses, 3 meses, 4 meses, 6 meses, a mulher dele já começa a sair com o outro. Aqui na Terra. Esse é o famoso corno espiritual. Né? Porque se ele mantém os laços de afeto, ligação com essa pessoa, ele vai sofrer todas as... Se ele era ciumento, doentio, toda aquela coisa, você está pensando que as almas se transformam 1 mês, 2 meses, 3 meses após a morte? As almas demoram encarnações e encarnações para se elevar a planos superiores. Por isso que a proporção de habitantes no orbe terrestre é uma pirâmide, onde nos planos superiores existem muitos, muitas poucas almas. E cada vez que você desce, a população vai crescendo em ordem geométrica. Ou seja, o umbral tem bilhões de almas. Né? E na superfície da Terra, então, na escuridão das trevas do corpo, da densidade material, bilhões e bilhões e bilhões de almas. Então, todos vocês sabem, quando a gente discutiu a roda de Samsara, as reencarnações sucessivas, as almas vão passando por
N experiências, mas quando ela morre e vai para o plano astral, ela está na escuridão, ela está vivendo as emoções das vidas anteriores. Ela está vivendo toda a experiência adquirida, toda aquela dor, todo o sofrimento, toda a angústia. Tudo, tudo ela carrega. Por isso que esse plano umbral é um plano muito semelhante ao plano da superfície terrestre. As sociedades que aqui são, as cidades, as sociedades que estão aqui, são de pessoas extremamente comuns. Pessoas que se apaixonam, pessoas que. Então, aqui, veja bem, esse tipo de relação vai acontecer. Agora, vamos supor, por exemplo, que um casal muito apaixonado morre num acidente juntos. Esses acidentes que morrem a família inteira, ou morre o casal, tá? Uma guerra, uma explosão atômica, morreu 100 mil de uma vez, sabe? Esses grandes terremotos que morrem a família inteira, 10, 20, 30 mil pessoas na Ásia, né? Então, é óbvio, quando essas pessoas retornam ao plano espiritual, os seus laços afetivos continuam perfeitamente. Perfeitamente. A ponto de ir morar junto, no plano astral, numa casa como aqui. De viver numa sociedade como elas viviam aqui. Tá? Elas têm famílias. Se juntam lá, ficam juntas. Ok? Porém, existem pessoas muito mais conscientes que sabem do seu papel, pessoas mais espiritualizadas, mais na luz. Eu tenho uma experiência muito prática para contar para vocês. Eu tinha um casal que se conheceram no meu espaço em Campinas, por volta de 80 e pouco, sabe? 79 a 80 e pouco, assim. Eles se conheceram no meu espaço. Né? Participavam de todas as reuniões espirituais que nós fazíamos, eu como médium, canalizando os mestres, participavam de cursos sobre projeção astral, que esse trabalho que eu faço hoje aqui com vocês é um trabalho que eu já faço há mais de 30 anos. Né? E um casal jovem, né? Ele terminando a faculdade da Unicamp e ela também no terceiro, quarto ano da PUC. Se conheceram e casaram-se. Tá? E sempre frequentando ali esse nosso espaço. Conheceram o espaço, casaram, fizeram a festa, tudo. E esse moço era um moço muito bondoso, muito amoroso, muito amigo meu também, muito espiritualista. Né? Praticava Kung Fu, Tai Chi. Né? E ele. Quando a esposa dele estava grávida de 6 meses, ele morre num acidente de moto. Aí esse menino vai para o plano espiritual. Mas o menino bondoso, amoroso, que tinha todo um conhecimento, tinha todo um estudo, tinha toda uma situação. Aí as pessoas, né, todas questionando para que eu encontrasse e trouxesse informações sobre ele, né? E nossas reuniões espirituais, nós fazíamos as reuniões também, perguntavam aos nossos mestres. Eles diziam, não, não se preocupe, que ele está sobre nossa orientação, está conosco, está muito bem. Mas toda morte, toda morte é um trauma. Quer vocês gostem ou não, é um trauma. Você estabilizar emocionalmente do outro lado demora um tempo. Isso para qualquer um. Ok? Né? Os seus grandes mestres de luz, que mais vivem do lado de cá, então para eles essa transição é moleza. Mas para todo mundo tem um break, tem um choque ali, tem uma coisa que precisa ser adaptada do outro lado. Então os nossos mestres, eu pedi a eles, olha, eu queria encontrá-lo, conversar com ele, não, não se preocupa não, não precisa procurar, não precisa nem ir atrás, que a hora certa ele vai vir até você. Falei, ah, tá bom então, deixa a coisa acontecer. E foi exatamente um belo dia, eu estava fora do corpo, isso demorou uns 3 meses depois, viu? E os meus amigos, a esposa, a família, tudo questionando, mas você não achou ele? Você não encontrou com ele? Você não encontrou com ele? Né?
Da mesma forma que tem esse nosso amigo aqui que frequenta o nosso espaço, que frequentava essas palestras não faz 6 meses, cujo filho morreu, né? Também está me questionando, mas você não achou, você não encontrou com ele ainda? Calma, tudo vem a seu tempo, do seu jeito e ao seu modo. Né? Então, um belo dia eu estou lá numa cidade astral, né? Trabalhando, fazendo as coisas que eu faço. Eu estava dando tipo de uma aula para um grupo de pessoas. De repente ele aparece na porta dessa sala, me olhando, sorrindo do jeito dele. Né? Esperou eu terminar, que eu terminei o trabalho, ele veio, me abraçou, tal, sorrindo, sentia que ele estava muito bem. E aí nós andamos por aqueles corredores daquele local, que era uma cidade astral, um prédio lá na cidade astral, e conversamos muito. Conversamos muito, sobre muita coisa. Aí no final, na hora de me despedir, eu disse a ele: o que que você gostaria que eu falasse para tua esposa? Para os seus familiares? Você acredita que ele chegou para mim e falou assim: olha, você não vai dizer absolutamente nada para ela, nem que você me encontrou. Por quê? É importante que ela siga a jornada dela e eu vou seguir a minha jornada. Ela necessita continuar a sua vida. Eu vou sempre estar próximo a ela e auxiliando ela e ajudando pelo amor que eu tenho por ela. No entanto, minha vida e meu caminho tornou-se um destino completamente diferente, por ordem maior. Ela vai ter que encontrar uma outra pessoa para conviver, para dar o um amparo para ela e seguir a sua vida. A minha vida no plano espiritual tem uma outra jornada. Se você disser que eu estou ao lado dela, que eu a amo, que eu não a abandono, como que ela vai poder ter uma relação com outra pessoa? Vocês entenderam? Por aí você percebe o grau de consciência que esse menino tinha de desapego, de entender o seu papel. Aí você percebe que ele era realmente um espírito elevado. Porque se fosse qualquer outro, estava chorando as pitangas, amarrado, grudado na mulher, que nem um doente mental. Que é o que a maioria das pessoas fazem após a morte. Porque aquilo que eu sempre disse para vocês nesse seminário, o verdadeiro amor só pode acontecer na liberdade. Você não possui ninguém, ninguém é seu, todos estão aqui vivendo uma jornada para o seu espírito, uma jornada de aprendizado, uma jornada de vivência. Você acha que um espírito de luz pode querer possuir uma outra pessoa até depois da morte? Se nem em vida isso na realidade nunca existiu, é apenas simbólico. Você convive experiências com as pessoas. Você convive, troca carinho, informação e amor. Mas a vida tem nuances. Uma hora um vai para cá, outro vai para lá. Você tem que estar consciente disso. Muito consciente disso. E é óbvio que uma pessoa nessas condições percebe muito bem o verdadeiro nível de consciência que deve ter um relacionamento afetivo. O que é o verdadeiro estado de amor cósmico? Muito bem, essa menina, ela teve o bebê, continuou, conheceu outra pessoa, tem uma família e está seguindo sua jornada aqui. Muito jovem, o menino morreu com 23 anos nesse acidente. Ela tinha 20 anos. Então, tudo isso nós temos que ter consciência. O relacionamento afetivo continua após a morte? Sim. Muito bem. Esta pessoa, por exemplo, vamos pegar uma pessoa comum que morreu, mas não tinha nenhuma ligação afetiva com ninguém. Vamos fazer uma outra análise aqui. Uma pessoa comum, presta atenção. Uma pessoa, às vezes, comum, não tem nem namorada, nem nada,
morre, vai para o astral, vai para o plano espiritual. Essa pessoa, ela, se ela tivesse nessa busca afetiva, nessa busca de alguém, é óbvio que no plano astral vai ter muita gente lá, também sozinha, também procurando alguém, também procurando um contato imediato. Né? Entendeu? E é óbvio que as pessoas vão se apaixonar no astral, elas vão se apaixonar. Ok? É a paixão de espírito. Porque aqueles mesmos mecanismos de solidão da alma, aqueles mesmos mecanismos que nós discutimos desde o primeiro dia de aula aqui, que a pessoa vivenciava, a solidão da sua alma, ela continua. Então, essa pessoa, ela necessita de uma companhia, ela necessita de alguém, do sexo oposto, que lhe dê afeto, carinho, atenção. E isso acontece muito comum no plano astral. Os relacionamentos, os casais, as amizades, os grupos de pessoas que saem juntos, estudam junto, tem escolas. Tem uma... Gente, no plano astral aqui, tem uma sociedade altamente organizada. Apesar que é tudo bagunça, não. Tem as escolas, tem os lugares de lazer, tem os passeios, tudo funciona dentro de uma ordem muito bem estabelecida. Então, as pessoas se apaixonam, as pessoas ficam juntas, as pessoas moram juntas. Estão percebendo que até agora eu falei da afetividade, eu não falei do sexo, né? Mas nós vamos falar. Nós vamos chegar lá. Entendeu? Então as pessoas também vivenciam essa necessidade de estar com o outro. Essa, e outra, aqui também tem ciúmes. Aqui também tem corno espiritual, também tem espírito que troca, abandona, larga, troca. Isso aqui é uma beleza. Parece que não mudou nada. Vocês estão me entendendo? Porque o nível de interação que os espíritos têm nesta dimensão espiritual é a mesma daqui. É a mesma. E, por incrível que pareça, nesta dimensão as formas físicas das pessoas são muito parecidas com as formas físicas que elas carregavam aqui. Muitos espíritos aqui são muito densos. Eles não têm capacidade de alterar a sua forma física. E aí você vê espíritos muito feios, muito rudimentares, sabe? Espíritos estranhos, esquisitos aos nossos olhos. E no meio a gente vê gente bonita também, como aqui. Vocês estão me entendendo? Porque eles não conseguem influenciar a sua forma física. Eles não têm essa capacidade mental de alterar, de mudar, porque eles estão em sofrimento. Muitos espíritos estão em sofrimento ali, estão sofrendo. E o que eu falo? Quando você está em sofrimento, você muda, você deforma toda a sua estrutura energética. A emoção, o sofrimento, a dor, ela acarreta muitas dessas mutações de forma. Então, é muito interessante falar do umbral, falar de como ele é, sabe, como as pessoas vivem ali. É um retrato de como as pessoas são aqui. Você vê no umbral a gente se arrastando, com a perna mancando, sabe, o cara lá mancando. É engraçado você ver um cara que passou a vida inteira aqui empurrando uma carroça na rua, como se fosse o cavalo na história. Essas pessoas que puxam esses carrinhos cheios de reciclável, sabe? Empurrando aquele carrinho lotado, você vê que você fala, só trocou cavalo pelo ser humano, né? Você vê esse mesmo cara empurrando as coisas no plano astral depois da morte, cara. O cara não se liberta, ele não sabe fazer outra coisa. Demora muito tempo para ele acordar e mudar. É aquela velha história. Quanto tempo um espírito aqui, nesse plano físico, sai da condição? Ele começa a puxar essa carrocinha, amanhã, depois, 10 anos, 3 anos, 4 anos, ele não vai atrás de mudança, de transformação.
Tem como sair? Tem. Mas só depende dele. Aqui na terra também. Todas as mudanças que podem acontecer em nossas vidas, só depende de nossa atitude. Olha, está lá o Ceprosom, está lá isso, lá, lá isso. Pega o cara, tira ele da rua, trata ele, dá curso, larga ele. Volta a fazer a mesma coisa. Volta a beber, volta a fazer isso. Você vê que às vezes não adianta. A gente pede, né? Fala, deixa que a vida cuida dele. Vai fazer o quê? Já fizemos tudo. Às vezes o cara não tem aquela cabeça ainda suficiente para entender. Aquela cabeça suficiente para ter a criatividade que todos vocês têm. É complicado. E o espírito é assim também. Por isso que demora-se muito tempo. Não é após a morte, vem um ser superior por decreto, pá, ilumina o cara já está outro. Não é assim que funciona. O plano espiritual não é assim. O plano espiritual é uma sequência muito idêntica. Por isso que eu digo a vocês. O que você investir aqui nessa vida, para crescer, para transformar, para tomar consciência, para ser independente, para ser livre, para ser feliz aqui e agora, após a morte, é isso que você vai carregar com você. É isso que você vai levar. Entendeu? Você vai levar essa experiência. Você vai ser feliz do outro lado se você é feliz aqui. Você vai carregar essa energia. Ok? Por isso, é muito importante. É muito importante essa. Esse crescimento aqui. É muito importante esse investimento numa tomada de consciência aqui. Porque, na verdade, é aquilo que eu digo. Se aqui o indivíduo nunca quis buscar nada, após a morte ele também não quer buscar nada. Se aquele indivíduo aqui não saía dos botecos, a única busca era aquela coisa, quando ele morre ele vai ficar ali, naquela energia, naquele lugar. Mas se aqui você tem um espírito que é buscador, que é cientista, pesquisador, quer buscar, quer conhecer, quer transformar, quando ele morre ele vê o universo se abrir e fala, é agora que eu vou fuçar as escolas aqui, vou fuçar aqui. E você encontra muitos professores aqui, muitos mestres aqui. Muitos, muitos. Da mesma forma que aqui na Terra você encontra muitos mestres, muitos professores, muito livro, muito material, muita coisa para você estudar, para você buscar e para você conhecer. Então, quando você vai buscar essas coisas aqui no astral, esses grandes mestres já pegam você e já começam a conduzir você para... Porque é isso que você está buscando, que você se identifica. Agora nós vamos falar do sexo no plano astral. Do sexo no plano astral. Ok. Veja. Se nós formos indivíduos neste planeta, neste mundo, nessa dimensão, carentes de sexo, ou traumatizados na nossa vivência sexual, nós vamos carregar tudo isso conosco. Se nós somos frustrados sexuais, nós vamos carregar isso conosco. Então, você vai ter no plano astral pessoas, almas, sedentas por sexo. Ok? Você vai ter. Da mesma forma que você tem pessoas aqui sedentas por sexo. Essas pessoas, óbvio, semelhante atrai semelhante, né? Essas pessoas vão se encontrar. Mesmo essas pessoas que eu falei para vocês aqui, que afetivamente se encontram, ok? Essas pessoas vão ter um relacionamento afetivo, amoroso, apaixonados. Essas pessoas também vão ter relações sexuais. Por que toda a energia envolvida no sexo, no ato sexual e no prazer sexual era dos chakras?
Ok? Eu disse para vocês que o órgão sexual é uma zona de estímulo erógeno. É uma área de estímulo erógeno. Ok? Que ativava esses centros de energia, os chakras, para gerar o orgasmo. E nós sempre dissemos para vocês que todo esse estímulo sexual está muito ligado com a fantasia, com o que passa na nossa consciência. Uma coisa muito importante é preciso ser dito, o seguinte: se eu tenho um espírito aqui, um corpo espiritual cuja matéria é a matéria do espírito, a relação com essa matéria densa aqui é praticamente nula, porque esse espírito ele vem, ele atravessa a porta, atravessa a parede. Certo? Por exemplo, se tiver um espírito agora aqui na minha frente, eu abraçar esse espírito, praticamente eu não sinto nada. Meu corpo físico não sente esse abraço. Ele passa através de mim e vai embora. No entanto, quando dois espíritos estão constituídos da mesma matéria espiritual, as suas frequências são idênticas. Então, olha que interessante: esses dois espíritos, um para o outro, são criaturas sólidas. Ele sente toda a solidez como se fosse uma pessoa do plano físico, que normal. Então, essas pessoas se abraçam, essas pessoas sentem umas às outras, elas têm toda a sensação de um corpo físico normal. Porque isso aqui é matéria normal. Tá? Na verdade, aqui agora, o meu corpo tem sensores que quando a pessoa toca em mim, ou o meu tato, esse tato, ele transmite uma informação para o cérebro, mas ao mesmo tempo existe o corpo astral percebendo esse contato através de outros sentidos. Porque aquela velha pergunta: como é que o espírito ouve? Como é que o espírito fala? Como é que o espírito vê? Se o espírito não tem esse olho, não tem esse tipo de boca, essas cordas vocais, não tem ouvido normal. Mas se vocês perceberem e fizeram uma análise do corpo biológico, toda a informação percebida pelos sentidos, pelos órgãos dos sentidos, são levados a uma parte do cérebro. Bem comum. O ouvido leva uma informação até, o olho leva uma informação lá atrás. Então existe uma zona aqui que transfere essa informação para o espírito, para a consciência. E quando você está fora do corpo, tá? Os veículos de ver, ouvir e sentir tato, calor, ter as sensações, esses mecanismos são mecanismos do corpo espiritual, que são até muito mais elevados em percepção do que os que existiam no corpo físico. Então, essa pessoa, ao abraçar, ao tocar, ela vai sentir, ter as mesmas sensações. Então, esta pessoa pode e vai sentir tesão. Ela vai sentir o prazer. Ela vai sentir esse estímulo muito forte do sexo. Ok? E como o corpo é um corpo material, o corpo espiritual é um corpo material. Ela pode e vai carregar os seus órgãos genitais, seus órgãos sexuais, e vai manter uma relação sexual extremamente normal, idêntica à relação aqui. Só que tem um porém: não vai nascer espiritinho. Não vai ficar grávida. Porque todo esse mecanismo da gravidez estava associada ao corpo biológico. Porque as pessoas sempre me perguntam: mas Laís, como é que espírito nasce? Como é que espírito nasce? Não vai nascer espiritinho, criança, sabe? Por isso que essa história de criança no plano astral é
Ninguém é criança no pranastal por muito tempo, né? Se morre uma criança aqui, certo? Um, dois, três anos depois, não é mais criança. Você não pode querer encontrar seu filho que morreu, né, com 3 anos de idade, vai no cemitério 10 anos depois, achar que vai sua filha está com 3 anos e falando com você, papai, papai. Não vai, não tem isso. Isso é bobagem, né? As crianças deixam de ser crianças com o passar do tempo. Elas voltam até a ter as vivências das memórias anteriores, de vidas anteriores, dependendo da idade que ela morre. Então, veja bem, o sexo perfeitamente normal. Né? Vai ser doentio, vai ser louco, ninfomaníaco, vai ter tudo aqui, tudo que tem, toda loucura que vocês veem nesse plano aqui, vai ter aqui no Pranastal. Porque as pessoas são idênticas. Aquilo que eu falei para vocês, se ela leva a ignorância, leva o sofrimento, leva as paixões, leva o ódio, leva tudo, ela leva as mesmas energias, as mesmas emoções, tá? As mesmas necessidades, os vícios, ela carrega tudo. Então, depende, por isso que eu falei, depende de como você encara esse sexo. Depende de como você encara essa relação. Tudo é uma questão de evolução. Mas que existe, existe. Né? Então vamos tentar conversar agora sobre essa questão nos planos elevados. Como que a coisa vai subindo? Muito bem. Eu já disse a vocês em outras conferências, em outras palestras, que à medida que o espírito vai evoluindo no sentido de acordar, não evoluir no sentido do conceito que a gente tem linear de evolução, mas no conceito de acordar para o si mesmo, né? Veja, por que que o espírito se apaixona? Aqui embaixo. Por que que ele, nós já discutimos, porque ele tem a necessidade de preencher o seu vazio. Ele se apega ao outro. Ele se apaixona doentiamente pelo outro. Agora eu pergunto para vocês, quando é que um espírito deixa de se apaixonar doentiamente pelo outro? Quando que ele aprende que ele precisa realmente entender quem é o outro? A partir do momento que ele começa a conhecer profundamente a si mesmo. Você vê as máximas dos grandes mestres, conhece-te a ti mesmo, você vai conhecer Deus. Então, quando você tem um mestre que trilhou essa jornada, mesmo no plano astral, espíritos buscando a orientação de grandes mestres de planos superiores, porque aqui tem muitas escolas, tem muitos espíritos buscando essa saída. Da mesma forma que todos nós aqui estamos buscando uma orientação, uma saída espiritual, uma tomada de consciência, essa vontade de vocês continua após a morte. E vocês vão ter muita orientação a esse respeito. Então o que acontece? Nós vamos cada vez mais despertando esse nosso Deus interior. E segundo a nossa teoria, né? Nossa teoria sobre o processo evolutivo da consciência, ou o despertar da consciência, ou a iluminação, nós colocamos sempre que esse processo, ele é o quê? Ele é uma expansão do nosso ser. Se você tem uma consciência muito individualizada, ela é isso aqui. Você tem outro, ele é isso aqui. Então parece que existe um vazio, uma distância entre as pessoas, entre as consciências. No entanto, a partir do momento que você expande a sua consciência, ou seja, a sua noção de você mesmo se torna mais expandida com o campo, com o Deus Cosmos, com o Eu Superior. Aí, se você tem uma outra pessoa também que tem essa noção de expansão, o que acontece? Quando essas pessoas estão próximas, elas se percebem de uma forma diferente. Na verdade, essas duas ondas, elas interpenetram-se. E, na verdade, alguém que tem a consciência mais expandida, neste caso aqui, essa consciência, vê essa consciência como o outro, como uma outra pessoa, distante do si mesmo. Porque ela é muito individualizada, muito densa essa consciência. Mas quando essa consciência expande, ela interpenetra a outra consciência de tal forma que a fronteira entre eu e você desaparece. Essa distância entre as pessoas desaparece.
Então, o que acontece? Aquele vazio da solidão, aqui o indivíduo sente muita solidão. Mas nesses estados aqui, ele não sente mais solidão. Ele sente que ele se integra com as coisas, com as pessoas. Ele não tem mais aquela sensação de vazio, a necessidade profunda de agarrar o outro, de possuir o outro, para preencher o seu vazio. Então, nestas dimensões, começam a acontecer a verdadeira consciência de quem sou eu e quem é você, de quem é o outro, e do que somos nós, na verdade, um único ser, uma unidade cósmica. Por isso que nesse estado é que surge o verdadeiro conceito de amor. Por isso que Jesus sempre nos ensinou: amai ao próximo como a ti mesmo. Porque o próximo é você. Ele sempre foi você. É uma questão de percepção. Você cria o inimigo porque você não vê que ele é você mesmo. Você não percebe isso. Mas à medida da ascensão do ser, da iluminação do próprio ser, do autoconhecimento, você percebe que você é o outro, que você é o todo. Então, nesse estágio de consciência, como é que duas almas vão se relacionar? Veja bem, quando só um eleva-se e o outro não, este sabe perfeitamente que se interpenetra o outro, ele sente o outro, ele ama o outro. O outro pode não amar a ele. Aí você vê um Jesus andando entre nós, um cara com o coração expandido, sentindo todo mundo, amando. Mas as pessoas não o amavam, porque as pessoas eram indivíduos, vivendo a sua neurose, vivendo o seu mundo particular. Mas quando você encontra duas entidades que estão na luz, dois espíritos na luz ou espíritos ascensionados, são espíritos que experimentam esse tipo de manifestação. A sua relação com o outro é uma relação de ordem superior, é uma relação de ordem de unidade. Por isso que eu quero que vocês entendam que jamais vai ter ET invadindo a Terra, matando a humanidade, sabe? Porque, na verdade, esses seres, eles sabem o que é um ao outro. Nesses níveis superiores não tem guerra, não tem conflito, esse tipo de conflito que só acontece nos planos densos da matéria. Por isso, a maior idiotice, você ouvir essas histórias de Satanás, de guerra nos céus, isso aí é tudo uma grande bobagem. Escrita por povos nas trevas, que jamais conheciam o verdadeiro estado de luz dos planos superiores. Os demônios são criados na escuridão, nas trevas do umbral. Quando você está na luz, desaparece toda a escuridão e todos os fantasmas e demônios. Pode ter certeza disso. Tá? Nessas trevas da humanidade se criam as religiões, se criam os fantasmas, os demônios e o próprio inferno. O próprio inferno. Então, nós precisamos entender que à medida que você vai ascensionando, a sua forma de se relacionar com o outro vai mudar completamente. A sua forma de ver o outro, de se você não vai se apaixonar pelo outro mais. Você não vai querer possuir o outro, ser dono do destino e da jornada do outro. Entendeu? E é dessa forma que essas raças ascensionadas, que os mestres iluminados vivenciam suas experiências. Os ETs, aqueles pequenininhos, aqueles seres, eles são um. Uma das coisas que esses seres sempre diziam para mim, falavam: Laércio, um dia você vai entender que entre nós aqui nós somos uma única pessoa. Você pode ver muitos de seres aqui, mas os nossos corações nós somos todos um. Porque esses seres vivenciam esse tipo de experiência. Hoje eu posso compreender isso. Eu amadureci muito. Mas as minhas experiências como médico sensitivo, era lá com 18, 19, 20 anos de idade. Naquela idade você não compreendia essas coisas. Você não compreendia nem o zen das coisas. Isso aqui é o zen de tudo. É tudo que os mestres zen queriam nos ensinar, que Jesus queria nos ensinar. Então, os relacionamentos afetivos, eles são doentios, eles são neuróticos, dentro das trevas da humanidade. Mas a partir que você começa a ter um pouco mais de luz no penumbral e no plano da luz, os espíritos que estão na luz,
A forma como você vai amar, a forma como você vai interagir com o outro, sem dúvida nenhuma, é uma forma muito diferente. Muito mais avançada, porque você supriu aquele buraco, aquele vazio que você tinha quando era um indivíduo nas trevas. Você não sente mais essa necessidade de possuir, de ter o outro. E uma coisa muito importante, você falou, lá, mas e o sexo aqui? E o orgasmo aqui? Como fica? Será que acabou, não tem mais prazer? Aí que o instinto está muito enganado. Porque, no nosso conceito, quanto mais o espírito se eleva, mais no céu ele vai estar, vamos assim dizer, né? O conceito de céu. Ou seja, o prazer tem que fazer parte disso, senão não tem sentido. Então vamos remontar a uma das primeiras aulas desse nosso seminário e ver aquela teoria do Freud sobre a libido sexual. Que no início, quando o jovem nascia, a libido estava na boca. Então, a libido sexual na boca. Aí essa libido sexual descia, vinha para a fase anal. Depois ele vinha para a fase genital. Na verdade, esta energia está num circuito, num curso, que é interrompido aqui na maioria das vezes. Ela é interrompida aqui. Ou seja, preste bem atenção, o prazer sexual estava todo concentrado na fase oral, na boca, não estava no órgão genital. Depois ele transferiu-se para a fase anal, depois ele transfere-se para a fase genital. Aí que está o segredo do Tantra. Toda essa energia orgásmica que era desenvolvida aqui, ela começa a subir. Ou seja, você vai ter a experiência do orgasmo agora no chakra superiores. E essa experiência de prazer, ela não vai estar mais ligada a um ato sexual. Da mesma forma que quando a criança estava nesta fase, o prazer não tinha nada a ver com o ato sexual, tinha? Não tinha. Então, quando esses seres que vão experimentar essa experiência no nível superior, elas vão ter o prazer centrado nos chakras superiores e aqui e aqui. Então, o nível de prazer que elas vão experimentar é muito mais superior do que um orgasmo babaca que a maioria das pessoas tem aqui nesse plano. É um orgasmo cósmico, é um orgasmo da consciência. É aquele prazer centrado no ponto mais central do nosso ser, no nosso eu divino. Nós vamos viver o prazer como nunca poderíamos imaginar antes, nesse estado que nós estamos. Então veja bem, a nossa jornada evolutiva não é uma jornada de abandono do prazer. É uma jornada constante de encontrar um verdadeiro estado superior de prazer. Aí você vai entender o que é felicidade, o que é alegria, o que é o céu. Que sempre esteve dentro de nós mesmos. É uma questão de conexão. Porque o espírito, ele sai dessas dimensões superiores e vai individualizando-se, vai adensando, até experimentar toda essa jornada. Depois ele retorna aos planos superiores. Isso é o projeto Terra, esse é o projeto da matéria no universo, da consciência. Naquele meu seminário sobre o projeto Terra, sobre a origem cósmica das almas humanas, de onde as almas humanas vieram, como as almas humanas foram por um projeto mais superior, mais cósmico, individualizando-se até chegar nas suas mônadas inferiores e viver a experiência densa na matéria. E o retorno, integrando-se cada vez mais à consciência cósmica superior. O nível de prazer que se experimenta nessas hastes é inimaginável por nós. Inimaginável. Por isso que eu falo, a beleza dessas cidades astrais, a beleza que se constrói a natureza nessas regiões aqui, é algo inimaginável por nós. Você tem que ir lá para ver a beleza.
os seres maravilhosos que se apresentam. Ó, nesse nível aqui, por exemplo, e neste nível já um pouco mais de luz, não existe gente feia. Não existe gente gorda, feia, torta, horrível. Existe uma beleza inimaginável nesses níveis. Os corpos que as pessoas carregam são perfeitos em estética e em beleza, dentro do conceito que cada um tem de beleza. Vocês me entendem? Que as formas físicas são totalmente manipuláveis aqui. Aí vocês vão ver que o verdadeiro a paixão, o verdadeiro tesão, não vai estar localizado na forma física, porque não está mais nesta necessidade sexual. Então, toda uma transferência, toda uma energia é elevada. Ok? Então, nunca se esqueça, elevar-se espiritualmente nunca é abandonar o prazer. É ir para estados superiores de consciência e, portanto, superiores de prazer também. Ok? Tudo bem. Eu gostaria de relatar aqui, dentro desse seminário, né? Eu discuti muitas coisas interessantes com vocês, desde a nossa repressão sexual, nossa religião contrária ao sexo, toda a estrutura que o ser humano tem aqui, antagônica ao sexo, é difícil de ter um relacionamento, de encontrar alguém para se relacionar, esse jogo da sedução, toda essa competitividade em que o ser humano está envolvido. E eu vou contar a história agora de uma sociedade que existe na Índia há séculos, na Índia Central, que vive nessa sociedade uma forma de sexualidade completamente diferente da que vocês possam imaginar. Eu só vou relatar, depois vocês podem estudar mais a fundo. No meu livro eu tenho um capítulo sobre esses povos, no final do livro também, né? E existe, né, nesse seminário não dá para falar sobre a canção de Tilopa. Tilopa foi um dos grandes mestres tântricos, um dos últimos mestres tântricos da Índia. E ele escreve um poema, né, chamado A Canção de Mahamudra. Sabe, vocês tentem procurar isso na internet, no meu livro tem essa canção de Mahamudra. E você analisa os textos de um mestre tântrico falando sobre a sua experiência, sobre a sua transcendência, sobre esse prazer atingido a níveis superiores, a níveis cósmicos, né? O que eleva, o que o tantra te conduz. É uma coisa muito bonita analisar a canção de Mahamudra, tintim por tintim. Eu prometo fazer uma palestra para vocês e gravar essa palestra, onde eu vou analisar a canção de Mahamudra de Tilopa, verso por verso. Verso por verso, porque eu acho que vale a pena. Então, é uma promessa para vocês aí, que eu vou fazer essa conferência sobre um dos textos mais belos da Índia, que é a canção de Mahamudra. Ok? Escrita por o mestre Tilopa, o último mestre tântrico da história da Índia, verdadeiro. Que na verdade teve quatro mestres, só o Tantra verdadeiro teve quatro gerações só. De mestre passando para discípulo e morreu com o Tilopa. O Tilopa não encontrou mais um discípulo para passar a fundo toda essa coisa, né? Então, o Tantra ficou morto durante muito tempo nessas concepções. Muito bem. Então, eu vou falar de um povo, né, que vive na Ásia Central, na Índia Central, não na Ásia, desculpe, na Índia Central, que chama os povos Múrias, uma derivação dos Govindas. Esses povos Múrias, eles vivem em uma sociedade, né, da seguinte maneira. Eu vou até desenhar aqui num desenho simbólico, claro que a estrutura da cidade não é assim, mas para vocês entenderem a ideia dessas culturas com relação ao sexo. E a sexualidade e ao relacionamento afetivo. Para vocês entenderem, tudo que eu falei sobre o Tantra, tudo que eu falei sobre essa forma de se relacionar de uma forma mais avançada, de uma forma mais elevada, sem essas neuroses, sem essas doenças humanas, é perfeitamente possível e não é utópica. Por isso que eu vou fechar esse seminário contando essa história. Ok? Então, os povos
Múrias. Vocês podem procurar na internet. Múrias. Ok? Os antropólogos ocidentais, os estudiosos das culturas étnicas, foram lá estudar esses povos, os ingleses, né? Principalmente tem esse contato mais profundo com a Índia. Quando encontraram esses povos, nossa, era uma coisa assim, sui generis, nunca tinham visto algo assim. E como eram cientistas, não mais cientistas não voltados a crenças religiosas, a costumes, essa coisa toda, né, de moral e imoral, eles foram estudar realmente como essa cultura se comportava. E perceberam esses cientistas, já li vários livros de antropólogos e cientistas sobre esses povos, e eles afirmam categoricamente, presta atenção, que é a sociedade mais avançada na Terra a tratar a sexualidade humana. Todos os outros povos, inclusive os ingleses, inclusive a nossa ética moderna, são os povos mais doentios, mais neuróticos, mais desequilibrados para tratar a sexualidade. Como os múrias vivem isso? Então, os múrias, tecnicamente, eles seriam assim, uma sociedade. Vamos montar um círculo aqui. E vamos dizer que as famílias moram em casas ao redor desse círculo. Ok? Um modelo arquitetônico da sociedade tribal, que não é assim, tecnicamente. Mas para eu explicar como é que funciona esse costume lá. Ok? Muito bem. Essas famílias têm filhos. Ok? Os filhos, a partir de 3 a 4 anos de idade, nenhum dos filhos desses casais dormem na casa dos pais. Dormem na casa dos pais. Existe um prédio aqui no centro, muito grande, e esse prédio é chamado de Gotu. Assim. Gotu. Nesse prédio, não é permitido que nenhum dos pais dessas famílias o frequente. Não pode entrar. Esse aqui é um reduto, é chamado de reduto Gotu. É um reduto dos jovens. Só que os pais é que levam os seus filhos aqui. Eles não vão fugindo, eles não vão contrariados, não. É os próprios pais que, desde a tenra infância, levam os filhos para ficar ali. Na manhã, eles voltam para casa, vão ajudar os pais na lavoura, no serviço doméstico, tudo aquilo que trabalham, que tem que trabalhar. Mas à noite, todos aqui. Nesse Gotu, presta bem atenção, o sexo é totalmente incentivado pelos pais. O sexo é livre. Porém, tem algumas regras. Porque esses povos nunca considerou sexo como algo pecaminoso, como algo... Sempre essa sociedade considerou sexo como algo divino, como algo belo e um presente dos deuses. A partir da primeira menstruação, a mulher, a partir da primeira menstruação da mulher, ela entra na regra do Gotu. Ou seja, a criança, só que aqui, presta atenção, não existe privacidade. Não existe privacidade. É um salãozão de todo mundo, dorme colchonete pelo chão, colchãozinho. Não existe quarto. Pá. Isso, vocês vão ver que é ótimo. Não é que nem nós aqui no Ocidente. Todo mundo, quando vai fazer sexo, corre e foge assustado e se esconde entre quatro paredes e ninguém pode estar vendo. A regra fundamental. Ninguém pode dormir 3 noites seguidas com o mesmo parceiro. Ó, não se pode
Ó, dormir 3 noites com o mesmo parceiro. Isso é para não incentivar o apego. As pessoas não podem se apegar. Desde cedo elas vão ser treinadas a não se apegar. Ou seja, e elas vão fazer sexo mesmo. Desde 7 anos de idade com a puberdade, 11, 12, mas não quer saber. Depois da primeira menstruação, a mulher e o homem, o menino, a partir do momento que a coisa começa a ficar em pé, já começa a se entrar aqui, ele vai ser incentivado a praticar o sexo. Veja bem, então, esses indivíduos, eles vão viver toda a sua juventude vivendo o sexo totalmente livre. Ele vai experimentar tudo e todas. E vice-versa, elas vão experimentar todos. Não tem o feio, bonito, gordo, magro. Elas vão transar com todo mundo. Sexo como comer, como jantar, como almoçar, como tomar café. Uma coisa perfeitamente natural. Não existe vergonha de um estar vendo o outro. Porque isso é cultura. Eu estou provando para vocês que toda essa neurose que existe aqui no nosso ocidente, essa moral religiosa, é cultura. É como vocês foram treinados. É como enfiaram na cabeça de vocês como você deve se comportar. Quando você é treinado desde criança a se comportar dessa forma, tudo é muito natural. E eles vivenciam a vida toda essa experiência. Quando eles têm uma idade entre 18 e 20 anos, 21 e 22, nesta idade eles podem escolher o seu parceiro que querem formar uma família e automaticamente se casar, vamos dizer assim, entre aspas. Mas não existe esse ritual de casamento como vocês pensam aqui. Vai lá o padre, benze, vai lá no registro, cartório, não tem isso. Elas simplesmente encontram uma afinidade maior e essa afinidade eles vão levar para lá. Aí esses casais vão viver, vão ter filhos e vão mandar os seus filhos para o Gotu. É igualzinho aqui quando o paizinho das suas filhas vê que a sua, né, aquela discussão que nós demos aqui, né? Do apego, da possessividade do pai com a filha, aquela coisa toda, doentia. Criando as neuroses, os traumas. Aí as pessoas aqui não conseguem se encontrar afetivamente nem sexualmente. O grau de experiências que ela tem é baixíssimo. É. Aí, é claro, o homem daqui, o casado daqui, vai querer ir para a zona, atrás de puta, atrás de tudo. Por quê? Porque ele está insatisfeito sexualmente. Mas um homem que se casa aqui, que desejo sexual ele vai ter pelas pessoas daqui ou pela outra? Ele já transou com todo mundo que está aqui. Você tem que entender que o cara que está com essa família aqui, ele já transou com todas as mulheres que estão aqui. Na casa do vizinho, no parente. E perfeitamente normal. É uma sociedade que trata o sexo dessa forma. Não trata o sexo como algo pecaminoso, como algo doentio, como algo papapá. Natural. E isso existe há séculos na Índia e existe hoje na Índia. Você pode ir lá visitar essas sociedades e aprender com elas. Estudá-las, como os antropólogos cientistas têm estudado essas tribos há muito tempo. Né? Então, é perfeitamente possível, sim, construir uma sociedade do terceiro milênio, uma sociedade alternativa, como dizia Raul, onde as leis serão feitas de forma completamente diferente, por questões muito mais espirituais do que questões culturais. Né? Então, eu encerro esse nosso seminário mostrando essa realidade. Eu sei que você tem 1 milhão de perguntas, mas na S, doença venérea, ai, e gravidez precoce. Só para vocês terem uma ideia, como essa tribo é uma tribo muito fechada há séculos, não existe doença venérea aqui. Não existe.
todos os anticorpos já se estabilizaram, acabou, não tem mais, não existe. Como é que se fala? Existe uma regra deles evitarem qualquer contato sexual com mulheres menstruadas, meninas menstruadas. Eles têm um lance de energia que eles isolam uma pessoa, ela dorme sozinha, num canto, tal. Então, eles sabem muito bem os ciclos da mulher, conhece, natural, né? E, por incrível que pareça, o índice de gravidez precoce nessa cultura é muitas, mas muitas, muitas vezes menor do que na nossa atual sociedade civilizada aqui, onde você vê as crianças com gravidez precoce, aí, infantil, aos montes. E ainda que você controle de civilizado. Muito menor, muito. É assustadoramente menor. E outra, se uma menina fica grávida aqui, por uma questão qualquer, essa menina jamais vai ser, vamos assim dizer, jogada fora, jamais vai ser discriminada. E muito pelo contrário, né? Este filho, quando nascer, vai ser criada por todos e cuidada por todos. Pelo pai da família, tudo. E quando ela tiver o marido escolhido do casamento, este filho será tratado exatamente como seu próprio filho. Sempre é assim. Porque, na verdade, ninguém sabe que é o pai mesmo. Não existia DNA naquela época, né? Hoje até pode saber quem que é o pai na história, mas eles não se preocupam com isso. Eles não se preocupam com isso. Com quem realmente é o pai. Que tudo isso é uma questão cultural. Tá? Então, eu deixo essa mensagem para que vocês pesquisem e para que vocês percebam. Se na Terra existe isso, imagine em outros mundos, não? Imagine em outras dimensões do plano astral como a sexualidade realmente deve ser encarada por consciências mais elevadas, mais abrangentes. Então é isso. Desejo a todos aí muita paz, felicidade, namastê. Mude a forma de você ver o outro, mude a forma de você relacionar-se com o outro, mude a forma como você faz sexo. Mude a forma de como você encara a energia sexual. Eu tenho certeza que você vai crescer muito com isso, que você vai se elevar muito com isso, e o teu parceiro, a tua parceira, ela vai se elevar também muito com isso. Ok? Então, namastê, muita paz, e até um próximo encontro. Ok? Muita paz. Shankara Prabhu to be.